vou entrar na mina, Lula, beleza. Que diabo eu tô com isso, não? Você fuma? Muito bom, bebe, que rede de mundo. Tem alguma coisa de quebrada? Não, eu já tive, minha perna é quebrada, minha perna é... Mas também não é um palmo, de fora a zona. No caso é 50 centímetros com 32 de costa, pô. De platina, por exemplo, o Gabriel Ferreira, pô. Eu não faço ninguém, não. Cabeça fazendo. É, eu que não sei. Vai.